Afonso Henriques se vira para a dona Urraca e diz: mas você nem sequer tem personalidade jurídica. Mal, o que é que vocês estão aqui a fazer? Mas não sabem que são os 25 anos da Musicata? A Musicata, os nossos amigos de esporte, Musicata, meu, Musicata é contrato, pessoal de esporte. Temos que nos preparar, meu, temos que treinar. Shakespeare no CCB e vamos treinar. Malta, malta, vocês não estão a perceber.